Olá, meus docinhos, tudo bem com vocês? A make do vídeo de hoje é para as noivinhas que querem sair do tradicional. Já estou com as minhas sobrancelhas preenchidas, então vou começar delimitando elas com um pincel língua de gato e corretivo. Para facilitar a aplicação, uso na parte de baixo só a pontinha do pincel e na parte de cima as laterais. Agora, com uma esponjinha pequena, faço a aplicação do corretivo por toda a pálpebra fixa e móvel. Com um pincel bem fofo, começo a esfumar uma sombra marrom claro, com movimentos circulares e vai e vem, levando essa sombra até o cantinho interno. Repito o processo do outro lado, movimentos circulares e vai e vem. Com um pincel um pouco menor, venho esfumando uma sombra marrom mais escura, levando também até o canto interno, mas concentrando ela no côncavo, sem subir tanto. Agora, deposito a sombra líquida de tom champanhe. Olho para cima para essa sombra dar uma borradinha, criando uma marcação, e venho com o pincel espalhando a sombra até onde ficou marcado. Com o dedo, pego uma sombra em pó, também de tom champanhe, e deposito com batidinhas, em cima da sombra líquida para intensificar a cor. Com um pincel de esfumar pequeno, faço uma misturinha de tons e aplico entre o marrom e o champanhe, criando uma transição. Para fazer o delineado gatinho, posiciono minha caneta no último tufinho de cílios inferior e faço um traço em direção à sobrancelha, e depois do fim do traço até o meio dos olhos, criando um V. Depois é só preencher e fazer um traço reto do cantinho interno até ligar com o do meio. Agora posiciono meu delineado no canto externo do côncavo e vou levando traços até o meio do olho, criando novamente um V. Com um pincel de esfumar pequeno, venho com a sombra preta no finalzinho desse delineado, esfumando ele. O ideal é utilizar delineador em gel para facilitar na hora de esfumar. Com um pincel um pouco maior e limpo, vou esfumando essa sombra preta para o côncavo. E com um pincel maior, volto com o primeiro tom de marrom, intensificando esse degradê. Do outro lado, o mesmo processo. Faço traços criando um V quase até o meio do olho e em seguida venho com a sombra preta esfumando bem a pontinha desse V. Com o pincel limpo venho esfumando a sombra preta até o meu côncavo. Depois volto com a sombra marrom para intensificar o degradê. Volto com a misturinha de tons para criar novamente uma transição entre as cores. Agora, com um pincel fino e corretivo, venho bem acima do meu delineado e vou criando um traço no côncavo, levando ele até o tom mais claro da minha pálpebra. Agora, com batidinhas, aplico em cima desse corretivo uma sombra champanhe e por cima da sombra vou depositando um pigmento bem fininho. Novamente, venho com o corretivo acima do delineado e levo no côncavo em direção à sombra mais clara da make. Venho depositando a sombra em cima do corretivo e em seguida o pigmento. Com um pincel fino e sombra marrom, vou criando um traço acima da linha do corretivo, tirando assim qualquer imperfeição que tenha ficado. Volto com o delineador só para deixá-lo mais evidente. Já fiz a limpeza da minha pele, então com um pincel língua de gato vou aplicando primer para disfarçar os poros e também as linhas de expressão. Com uma esponjinha, vou aplicando com batidinhas a base por todo o meu rosto.
Com uma esponja pequena e corretivo, vou fazendo a iluminação abaixo dos olhos, no queixo, boca, nariz e testa. Deposito o pó translúcido e deixo ele descansar para selar o corretivo. Enquanto isso, vou fazendo meu contorno abaixo das maçãs, depois na testa, mandíbula e com um pincel menorzinho no nariz. Com um pincel de pó, vou removendo todo o excesso que havia em meu rosto. Com o pincel lápis, vou rente aos cílios inferiores, esfumando o tom de marrom mais escuro que usei na parte de cima da make. Levo do canto interno até o encontro do marrom o mesmo pigmento que usei na linha do corretivo. Faço a aplicação de blush nas maçãs e em seguida o iluminador, nas maçãs em direção às têmporas, boca, no nariz, entre as sobrancelhas e abaixo dela. Faço a aplicação de máscara nos cílios superiores e inferiores. Fiz o contorno da boca com um pincel e estou utilizando 3 batons diferentes. Primeiro um mate, segundo um metálico somente no centro e por último um gloss, causando a impressão de lábios maiores. E tá pronta a nossa make. Espero que vocês tenham gostado do resultado. Um beijo, até a próxima!